Mais de 250 mil alagoanos foram beneficiados diretamente com a duplicação de um trecho de 4 quilômetros da rodovia AL-110 na zona urbana de Arapiraca. As obras foram inauguradas nesta quinta-feira pelo governador Renan Filho e ainda pelo secretário de Estado do Transporte e Desenvolvimento Urbano, Muzar Amaral, no primeiro dia de ações do governo presente no Agreste. São 5 as vertentes principais para o desenvolvimento econômico da cidade de Arapiraca. As duplicações das rodovias, que caminham a passos largos, principalmente com a duplicação de Maceió, Arapiraca e com a duplicação da BR-101. Além dessas duas, a duplicação de Arapiraca a São Sebastião, que já está em fase de licitação e nos próximos dias nós vamos dar ordem de serviço. Também a chegada do gás natural, é uma outra vertente para aumentar os diferenciais competitivos da cidade de Arapiraca. E mais 3 que estamos trabalhando, a próxima, o novo núcleo industrial, o novo distrito industrial de Arapiraca, que o gás já passou por lá. E nós vamos fazer um evento de lançamento dele nos próximos dias. Além do distrito, tem a nova CEASA e o aeroporto regional de Arapiraca, que é uma batalha grande do ministro Maurício Quintela, minha, do senador Renan. E nós vamos unir esforços para trazer também esse aeroporto para cá. Com essas 5 vertentes do desenvolvimento consolidadas, Arapiraca dará mais um salto na sua história, um salto rumo a se consolidar cada vez mais como uma das cidades que mais crescem no Brasil.